Fala nação, saudações rubro-negras, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. E o Flamengo empatou com o Atlético Paranaense na Arena da Baixada 1-1, um empate heróico, um resultado de um time que quer ser campeão. O Atlético fez o primeiro gol aos 46 minutos do segundo tempo de pênalti e os atleticanos já estavam comemorando a vitória até que o Everton Araújo, o cria da base, foi lá e empatou nos minutos finais. Então vamos acompanhar as reações dos atleticanos. Acredite, eles estão reclamando da arbitragem. Cara, isso é inacreditável. Então deixa o like, se inscreva no canal. Link na descrição da Rádio Transamérica Curitiba, como créditos de direitos autorais. E bora, vamos rir do Atlético. Olha o Flamengo, jogada boa, Davi Luiz cruzou, a bola passou, vai pintar um gol, adivinha de quem? De quem? Um dos caras, meu. De quem? É que o Davi Luiz entrou tabelando, e aí, setor direito, peca no ataque, tava morto também. A lateral direita do Furacão, morta. Aí a tabela feita, cruzamento, quem? Todo mundo tentou bater. E a bola sobrou pro Gabigol, ele fez e o gol tá anulado. Agora tu vai tomar uma vaia porque você paga sapo, cara. Porque você é folgado. Você foi lá comemorar em frente à torcida do Furacão e o teu gol foi anulado. Do Gabigol. Pelo menos será, de momento, Dorival Crispim. Tem pênalti para o Furacão fazendo a cobrança. A arena. Os torcedores do Furacão ficam todos atentos. Meio que um silêncio esperando. Silêncio que antecede a explosão. Liberado, autorizado, Fernandinho, vai na fé, Fernandinho! Olha o gol aí! Olha o gol aí! Brasileiro, essa história, essa rivalidade, ela tá gigantesca, meu camarada, porque o pênalti foi batido, a bola deu na travessão, deu na linha e voltou, bateu na parte de cima da rede, Fernandinho, 46,5, mexe no placar da Transamérica e quase derruba a Liga Arena para vencer o todo poderoso Flamengo, o Flamengo do Pagão Gabigol, do folgado Gabigol, que teve que olhar o Fernandinho bater o pênalti, a bola deu no travessão, Fernandinho. Dá pra dizer que o cara, quando é craque, é iluminado também. Deu no travessão, na linha e na rede. Fernandinho, é bola na rede, é buzinaço, Valesul Chevrolet. Dá 1-0 o Furacão. Ufa, de pênalti. Tá na frente o Furacão, Robson Pelazari. No banheiro, velho. O Flamengo, olha, todo mundo quer. Silêncio total, mano. A bafa é total do Flamengo neste momento. Camisa 7, Luiz Araújo, para fazer a cobrança. Tem escanteio para o Flamengo fazer a cobrança. Prepara-se para a cobrança do escanteio, Luiz Araújo. 53, último lance. Tá na bola, Luiz levantou para a boca do gol, pintou, desvio de cabeça, gol dos caras, meu. Ai, cara. Um cruzamento lá para a boca do gol, a zaga dormiu. Mas isso já tinha acontecido. Há minutos atrás o Flamengo teve uma chance. Um cruzamento, pintou o desvio, o Léo Link fez um milagre, mas daí não dá para contar sempre com ele também, cara. Alguém tem que ajudar. A bola cruzada, a zaga dormiu e o gol apareceu. O Flamengo empata tudo.
um lance idêntico ao milagre do Léo Link. Só que uma bola cruzada no meio do bolo pintou o desvio. E o Flamengo empata tudo na Liga Arena. Empata tudo, Flamengo. Roteiro de um filme que não sei se é pra dizer assim. Que é de terror, mas é um drama. A zaga parou. Me parece que foi o Everton Araújo que jogou por último nessa bola. Isso mesmo. E tá tudo igual na Liga Arena. Que golpe, que duro golpe. É o gol de empate que vai decretar números finais, Dorival Crispim. Pois é, que castigo, né? No último minuto de jogo, o escanteio cobrado pelo Luiz Araújo. Aí parou a defesa. Nossa, do Atlético. E o Everton Araújo mandou para a rede. Mais uma vez, não conseguiu vencer. Todo poderoso Flamengo. Flamengo. E o Thiago Heleno, super preocupado com o Pedro, ficaram se agarrando os dois, porque o Pedro é o cara da cabeçada. Aí entenderam que o Pedro marcado, descuidaram dos outros. O Davi Luiz subiu junto, mas aí o Everton Araújo deu uma cabeçada para empatar o jogo. A reclamação é sobre o tempo, que ele acrescentou mais um. Ele colocou mais um. Não, nesse um minuto que ele acrescentou antes, desse outro agora, o Flamengo empatou o jogo. Você fechou o furacão para o ataque. Kaique Rocha fez o lançamento. Pablo recebeu. Foi puxado na cara do Daronco, velho. Mas foi muito falta. Quando a bola estava viajando, o Pablo já tomou pancada. Thiago Heleno no rebote levantou. A bola caiu na ponta esquerda. Ele terminou o jogo. Na Transamérica, apita o árbitro final de jogo na Liga Arena. Com gosto de derrota, dá para dizer assim, cara. Furacão estava vencendo o jogo e o Flamengo empatou nos últimos minutos. Brincadeira, hein, Daronco? Final de jogo. Daronco. Reportagem Transamérica. Aí, nação, os nossos fregueses Atlético Paranaense, mais uma vez, não conseguiu vencer o todo poderoso Flamengo, como o narrador falou. E eles têm a cara de pau de reclamar da arbitragem. Se tem um time que tem que reclamar do senhor Anderson Daronco, esse time é o Flamengo. Mas, enfim. O choro é livre, o Flamengo conquistou um resultado heróico, um resultado de um time que quer ser campeão. Gostou do vídeo? Deixa seu like e se inscreva no canal se você não é inscrito. Primeiro link na descrição da Rádio Transamérica Curitiba como créditos de direitos autorais, beleza? Até o próximo vídeo, saudações rubro-negras.